meus felinas, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui de volta no Minecraft. Esse mundo tá plano? Não. Tadã! Estou aqui de volta na Cidade Cat. Olha isso, gente, que legal! E, gente, tô pensando em colocar uma placa nessa cidade. E no vídeo de hoje eu vou fazer a prefeitura! Eu vou fazer a prefeitura aqui da cidade. Gente, eu tô muito animada. Então, chega de enrolação. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal pra não perder outros vídeos aqui do canal. Então, gente, eu tô muito feliz. Então, chega de enrolação. Bora lá. Pronto, gente. Eu não sei muito bem onde eu vou fazer a prefeitura. Acho que eu vou fazer pra cá. Eu acho que eu vou só expandir um pouco. Pera aí, gente. Acabei aqui, gente. Olha só. Deixa eu fechar aqui a porta, gente. Aí. Eu tive que dar uma olhadinha. Ficou assim, ó. Ai, eu gravei uns 5 vídeos hoje. Do mesmo dia. Aí meu vídeo tá descarregado. Mas tudo bem. Vamos começar a prefeitura. Eu acho que a prefeitura vai ser essa cor aqui, gente, ó. Essa cor eu acho bonita. Vou pegar a janela dessa cor. Qual é a cor dessa porta? É a porta escura. Eu acho que na prefeitura... pode ser essa porta aí mesmo. A prefeitura, acho que pode ser assim, grudada, né? Separação. Acho que vai ter uma de separação. Gente, quando a porta dropa, eu faço assim, ó. Pra ela dropar e não ter que ocupar mais o espaço. Eu vou fazer as pilastras, né? Isso. Isso. Deixa eu ver mais alguma coisa que eu precise. Acho que é só isso. Acho que é só isso mesmo. Aqui no meio vai vir a porta. Ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ó, gente, a prefeitura, juntamente com a prefeitura, vai ser fazer assim. Olha, aqui vai a janela. Eu já vou colocar tudo de uma só vez. Acho que não gostei dessa porta aqui. Eu nunca pego com todo tipo de porta porque aí se ela dropar, não vai ocupar espaço. Vai aquela minha. Vou tirar aquela. Assim. Pronto. Olha, gente, gostaram? Viu? Agora aqui eu vou fazer a parte do lado. Essa prefeitura, já que eu falei que é junto com a biblioteca, ela vai ter 2 andares. Resumindo, ela vai ser muito grande. Ou a gente fazer esse aqui, se a prefeitura pode ser o shopping. Talvez, né, gente? Digam aí o que vocês querem que seja isso aqui. O que vocês querem que seja essa construção aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui. Gente, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou completar... Acho que eu vou fazer mais um pouco. Ai, meu Deus. Acho que eu vou fazer com vocês. Deixa eu postar. Não pode passar de 15 minutos. Só se você tiver o canal verificado. E, gente, meu canal não quer verificar de jeito nenhum. Olha ali. Gente. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Olha só, gente. Gostaram? Olha só.
vai ficar assim. Nessa parte aqui, vou fazer também aquele detalhezinho. Olha, gente, tá ficando legal. E, pessoal, eu vou tentar decorar ela hoje mesmo. Então, gente, quando eu vou completar a prefeitura, ou biblioteca, ou os dois, ou a loja, agora. Então, eu vou completar e eu já volto com vocês. Finalmente terminei! Gente, isso aqui demora demais. E eu fiz só um andar, porque senão ia demorar um ano. Aqui dentro, ó, gente. Bem simples e escuro, né? Por isso que vocês puderam ver. Eu vou colocar... Ah, não, já tá. Vou colocar as janelas. Tá mais escuro porque eu tenho poucas janelas, gente. Eu vou colocar tocha pelos lados. Deixa eu colocar. Tocha não, é lanterna. Isso, lanterna. Caiu aqui, então, calma. Uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. Colocar várias aos lados. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui. Aqui, aqui. Tem que ter bastante lâmpada pra ficar muito claro. Ficar muito claro, gente. Muito claro. Oi, filha. É claro, gente. É claro. Tem que ficar muito claro. É claro. Pronto. Ficou claro. Vocês gostaram? É isso, gente. No próximo episódio da Cidade Cat, eu vou decorar. Eu ainda não sei o que eu posso fazer aí dentro. Então, esse é o vídeo, né? Então, gente, esse vídeo chama se vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Deixe seu like se vocês quiserem mais. Compartilhe com todos os seus amigos para se inscreverem no meu canal. E é isso. Até a próxima. Tchau, felinos. Tchau, felinas.